Água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. Cedo, quando eu morei aqui em Brasília, né, na primeira infância, meus pais tinham uma chácara em Pedregal, perto de Lusiânia, né, a gente ia todo final de semana. Eu lembro que às vezes meu pai não podia ir, meus irmãos não queriam ir, e eu sempre ia com a minha mãe, né? E ela tinha essa coisa também muito ligada à natureza por causa do meu avô, do pai dela, que era de Minas, tinha toda uma coisa com a roça, assim, né? Então eu acho que esse foi o meu primeiro contato, assim, né? De ter galinha, de ter os pés de fruta ali, de comer a fruta do pé, né? E era uma coisa muito mágica, assim, pra mim, né? Morando em Brasília, poder sair e tá ali no meio desse cerradão, né? Hoje em dia aquela área tá totalmente devastada, mas naquela época ainda era bastante cerrado, né? E aí, enfim, a vida foi passando, eu sempre gostei de desenhar, acabei estudando desenho industrial. Na faculdade de desenho industrial eu conheci o trabalho do Buckminster Fuller, que é um arquiteto americano que inventou aquelas geodésicas, né, que foi um dos pais do movimento ecológico nos Estados Unidos, e aquilo me intrigou muito, né? Então eu passei já na faculdade a, né, fazer os meus projetos ligados de alguma forma ao meio ambiente, né? E eu acabei me focando em design de automóvel. Eu lembro que em um momento eu fiz um carro, um projeto patrocinado pela Mitsubishi, um carro, era para imaginar um carro daqui a 50 anos para um país na Europa. E aí eu fiz um carro para a Holanda que era anfíbio, porque eu falei, pô, vai inundar tudo, imagina, 94, já estava pensando nisso. Fiz um carro anfíbio, movido a hidrogênio, né? É uma especulação, né? Que podia ir na água, porque a Holanda é abaixo do nível do mar. Eu falei, pô, aqui vai ser o primeiro lugar. Eles já falavam disso lá, né? Porque o bicho vai pegar. Quando começar a inundar lá, com degelo, vai ser um dos primeiros lugares a sofrer um grande impacto. E quando eu comecei a trabalhar como desenhista industrial, eu vi que a realidade era bem diferente. Meu primeiro trabalho foi na Matra, que é uma divisão da Renault, e me botaram para desenhar calota de carro, né? Uma coisa puramente estética, redonda, assim, que você muda. Falei, pô, não é isso que eu queria fazer. E aí, eu tive a oportunidade de começar a usar muita computação gráfica, e foi através da computação gráfica que eu entrei no cinema. E aí eu trabalhei muito tempo com animação, né? Então, fazendo conteúdo infantil. E em 2000, meu irmão, que é cineasta também, Vicente Amorim, ele escreveu um roteiro para mim chamado Não Fique Pilhado, 99, que era sobre reciclagem de pilhas. E a gente fez uma animação, a gente ganhou um Animamundi. Então esse foi meu primeiro trabalho audiovisual focado em um tema ecológico, né? E aí, enfim, a vida acabou me levando para né, fazer publicidade, fazer séries infantis, né? E eu fui fazendo, os anos foram passando. E em 2006, eu tive uma grande, depois de 2005, eu fiz um filme na Índia, da Barbie. E aí eu tive uma crise existencial. Eu falei, cara, o que eu tô fazendo aqui? Um sweatshop de animação com os caras que trabalham, um estúdio onde eles trabalham 24 horas por dia, um filme da Barbie, que na verdade nada mais é do que um grande comercial para meninas comprarem a boneca. E nesse momento eu tive um convite para fazer um longa-metragem, a direção de animação de um documentário chamado Chicago 10, que falava sobre o movimento, morava em Nova York, o movimento de 68 contra a Guerra do Vietnã. E esse filme abriu Sundance no ano seguinte, em 2007, então eu fui nomeado ao Emmy por esse filme, e então eu consegui ver que era possível usar todo aquele aprendizado de mídia que eu tinha obtido ao longo dos anos. Pude ver que eu podia usar esse aprendizado, né, para fazer uma coisa boa, né? Eu gosto de falar nas minhas palestras, né, que eu me especializei por muito tempo no comercial de 30 segundos. E eu digo que o comercial de 30 segundos é uma das formas mais brilhantes de comunicação já inventadas, porque você convence uma pessoa em 30 segundos a comprar uma coisa que ela não precisa, né? E por trás disso tem toda uma técnica.
né, na animação, nos efeitos gráficos, na semiótica, né, de como que você faz para ativar aquela vontade na pessoa. E eu falei, cara, eu preciso usar isso para o bem, né, para a evolução da consciência. Em 2007 eu conheci o Daniel Pinchbeck, que tinha escrito uns livros, né, sobre 2012, muito ligado à ecologia, né, um colapso sistêmico. A gente fez um documentário juntos, 2012, Tempo de Mudança, né, que tem o Sting, David Lynch, Ellen Page, Gilberto Gil. A gente foi no IPEC aqui também, né, mostrou o Paul Stamets, trabalha com fungos. Então, a partir desse momento, eu nunca mais fiz cinema comercial. Então foi uma virada na minha vida, entendeu? Foi aí que eu entendi a minha missão, entendeu? Eu falei, é isso. Eu não preciso mais ficar batendo a cabeça, em termos profissionais, pelo menos. É isso que eu vim aqui fazer. Eu vim ser um comunicador, né, comunicar as ideias dos grandes pensadores do nosso tempo para a massa. Como que eu vou fazer isso? Com animação, com documentários, né, com mídia social? E desde então eu me dediquei a isso. Né? E aí, enfim, fiz isso ao longo desses anos, fiz o 2012, fiz uma série chamada Tempos Pós-Modernos, Água e Cooperação. Então, tive um contato com a permacultura, né? Eu fiz um curso de bioconstrução em 2007 com o Nader Khalili, foi o último curso que ele deu, que é o cara, né, que inventou o Super Adobe na Califórnia. Depois, em 2008, eu vim para o Brasil fazer um curso no IPEC, eu morava fora ainda, fiz um curso de bioconstrução lá também. Comecei a, né, já estava a par da agroecologia, mas não conhecia a agrofloresta ainda. E aí, esse ano, um amigo lá da Chapada, Pedro Guimarães, ele começou a falar para mim do Ernest, da agrofloresta, ele ficou muito entusiasmado. E aí, em 2009, eu fiz um curso com o Ernest, na Oca, na Chapada. Eu ainda morava lá, ainda consegui botar um pouquinho de agrofloresta assim no 2012, mas bem de leve. Comecei a tentar fazer os primeiros plantios, fiquei amigo do Namastê, do João, eles estavam lá já, então de cara eu conheci, né, esse pessoal que é forte mesmo, né, me aproximei deles bastante, a Fabiana Peneireiro também, então realmente a galera top assim, da agrofloresta, fiquei muito amigo deles, me ajudaram a implementar na minha chácara na Chapada, que eu tenho uma chácarazinha na Chapada onde eu vou, né, tentando botar em prática as coisas que a gente aprende fazendo esses filmes. Fizemos alguns canteiros e comecei a fazer. Fiquei muito. Aí o Namastê me chamou para fazer o filme do Coopera em 2012. Ele estava lá trabalhando com o Coopera Floresta e tinha acabado de rolar a parceria com o MST em Ribeirão. Então a gente fez uma série de filmes, né, explicando o processo de implementação. E um filme que chama Agroflorestar, semeando um mundo de amor, harmonia e fartura, uma coisa assim. Mas Agroflorestar está disponível no YouTube. E aí foi bem interessante, porque a gente, como ele mostrou tudo, passo a passo, eu registrei, depois eu tive que editar, rever, né? Entrevistei o Ernest para esse documentário também. Eu ouvi aquilo e reouvi o Ernest falando muito, então, né, começou a entrar dentro de mim e eu podendo aplicar. Na época eu também trabalhava no Jardim Botânico, né, então estava uma época assim que eu pude experimentar muito com coleta de sementes, aprender muito sobre a natureza, assim, implementar agroflorestas lá no próprio jardim, na Chapada. E aí, enfim, aí depois eu fiz um filme Água e Cooperação, no qual o Ernest também participa. Isso foi em 2014, mas ele fala do papel da agrofloresta na recuperação de nascentes. Né? Então, uma coisa mais direcionada à água, tudo a ver com o fórum agora que a gente está vivendo. Inclusive, teve uma amostra no CCBB Planeta Água e passou lá. Enfim, aí virei um adepto, né, da agrofloresta, sempre, né, tô próximo aí do João, do Namastê, né, vou nos cursos, passo meus filmes nos cursos, eles passam. E aí surgiu esse projeto, né, o Manual de Sobrevivência para o Século XXI, que é um projeto que eu já venho querendo fazer há muito tempo, uma ideia que eu apresentei para o Marcos Palmeira em 2012, na Rio+20. Né, a gente estava na Rio+20 e, na verdade, a gente fez um projeto junto com o Namastê e com o João no Complexo do Alemão, onde a gente deu um curso por 10 dias, implementou agrofloresta, aquecimento solar de baixo custo, fossa de bananeira, e a gente fez um filme que a gente apresentou na Rio+20, chama Permacultura na Favela. Então a gente estava lá, o Marcos viu, tinha visto 2012, eu vi ele assim, eu fui falar com ele, falei, cara, eu tinha ideia
dessa série. Na época eu queria fazer um longa, desse longa, Manual de Sobrevivência, e eu acho que você seria perfeito como protagonista, né? Então, e ele falou, não, claro, vamos fazer e tal. E aí depois, era durante o Prêmio ER, que é um prêmio que o Oscar da Oshkling tinha criado na época, prêmios de inovação ecológica. E aí teve uma festa depois na casa do Oscar, a gente ficou conversando a noite toda e tal. E aí o processo, né, a gente primeiro, inicialmente comecei com a LC Barreto lá atrás, fiquei um ano com o projeto lá, não andou, mudamos para Mapa Filmes, que é a produtora do pai do Marcos, do Zelito Viana, né, ele abraçou o projeto, a gente fez uma coprodução com a minha produtora, Amorim Filmes. E aí, finalmente, o dinheiro saiu em 2016, no início do ano. Só que o Marco já estava gravando uma novela. A gente teve que esperar até o final do ano. E no final de 2016, início de 2017, a gente filmou. E aí, cada episódio do manual lida com uma temática que é essencial para o ser humano, para a sobrevivência do ser humano no planeta Terra, né? O primeiro episódio é um episódio de introdução, que fala um pouco da trajetória do Marcos como ativista, da causa indígena e quilombola, né? Então a gente visita comunidades tradicionais, a gente parte do sítio dele, na verdade da chácara dele, né? Que ele é produtor orgânico também, e vai em busca de respostas. E aí tem episódio sobre água, sobre energia, sobre produção de alimentos, onde a gente focou realmente na produção agroflorestal, que eu realmente acredito que é a forma de se produzir alimentos, entendeu? Eu acredito que é nessa direção que a gente precisa ir, além do orgânico, realmente fazer um plantio diverso, né? Baseado na sucessão natural, baseado na estratificação, baseado na natureza de fato, né? De como que as florestas de distúrbios se comportam. Então a gente visitou o Ernest. Foi incrível, 2 dias lá com ele, o Marcos metendo a mão na massa, né, que o manual tem isso, ele não é um programa de entrevistas, ele é um programa onde a gente põe o interlocutor, né, para vivenciar as experiências, justamente para mostrar que o Marcos, galã de floresta, ele pode fazer, galã de novela, pode fazer uma agrofloresta, você também pode, né, de empoderar as pessoas, de mostrar que isso, a transformação da sociedade está ao alcance de todos, e ela começa pelo indivíduo, depois ela passa para o coletivo. Mas a gente precisa passar por essa transformação interna, individual e buscar a coerência na nossa vida. Senão é difícil esperar que o governo faça, que isso faça, porque ele é um reflexo da gente, né? Então até, eu acho que estar lá com o Ernest foi muito forte, né? E a gente foi para Ribeirão também. E aí foi muito interessante ver, porque eu tinha ido para Ribeirão em 2012 e aí voltei no final de 2016, 4 anos depois. Né, ver a evolução que ocorreu. Eu, inclusive, uso no filme imagens do meio que do antes e depois, né? Mas foi uma coisa surpreendente mesmo, né? De como aqueles agricultores conseguiram, né? Contra todas as, né, previsões, assim, né, superar e realmente produzir de forma agroecológica. Hoje em dia, né, o assentamento Mário Lago de Ribeirão Preto, acredito que é o maior fornecedor de verduras orgânicas e frutas orgânicas para Ribeirão Preto, que é uma grande metrópole hoje em dia, né? E capital brasileira do agronegócio. Então é muito irônico, né? Você tem todas aquelas mulheres de agricultores do agronegócio indo comprar na feirinha da MST. Mas é... E aí a gente foi também na Fazenda da Toca, né? O Pedro Paulo Diniz, que é um grande parceiro, sempre me ajuda em todos os meus projetos, né? E fez esse trabalho com o Ernest da mecanização, né? Para poder realmente implementar a agrofloresta em larga escala. Foi muito rico, né? Foi um universo muito rico. E a gente teve também nos Axaninca, esse episódio que vai passar hoje, que na verdade é de recuperação de áreas degradadas, que fazem agrofloresta também, de uma forma não exatamente como o Ernest, mas fazem, né, o Benck, que está sendo ameaçado de prisão agora, injustamente, né, por calúnia, por ele ter ido denunciar madeireiros, ele está sendo ameaçado de prisão, ele está nesse episódio, ele e os irmãos dele, o Moisés, né, eles recuperaram a área, e quando eles receberam a área demarcada, era uma área de pasto. Né? E eles lá plantando todo dia conseguiram realmente reverter essa situação e é uma floresta comestível hoje em dia. Eles passavam fome lá, né? Passavam muita fome. Hoje em dia você vê que é uma das aldeias mais
né, bem desenvolvidas, assim, né, em termos de recursos humanos, assim, em termos de, né, uma diversidade na alimentação, fazem manejo do tracajá, tem o açaí, né, tem a mandioca, tem banana, tem goiaba, entendeu? Tem apio, tem muita diversidade de frutas e raízes, muita mesmo. Impressionante o trabalho. Você pode mandar um alô assim pro pessoal, mandar uma mensagem para o pessoal que está querendo tornar a agrofloresta, viver a agrofloresta, quer sair da cidade para ir para o campo? Pra... Olha, eu acho que você pode começar assistindo ao canal Agrofloresta do Futuro, né? Vai lá, você vai descobrir muito sobre pessoas que estão fazendo isso já. Né? Eu mesmo tive a oportunidade de conhecer jovens do Coopera Floresta que foram, saíram da cidade, saíram do campo, foram para Curitiba, trabalhar em posto de gasolina, não sei o quê. E aí os pais começaram a fazer agrofloresta, começaram a ver aquele negócio dar certo, voltaram. Né? E agora são mais felizes, as pessoas vêm fazer curso, eles se sentem, vem pesquisador da Europa, eles se sentem extremamente valorizados no trabalho que eles fazem. E é um trabalho que não é só para si. Né? É um trabalho para o futuro, para as próximas gerações, né? Para a água, para a diversidade da vida. Então, é um quem está pensando em fazer agrofloresta, para de pensar e vai fazer. Pega a enxada e vai plantar mandioca. Que é a única coisa melhor do que uma agrofloresta mal feita é uma agrofloresta bem feita. Né? É, então, vale fazer. No começo a gente pena mesmo, mas eventualmente a gente vai aprendendo. Né? É isso. Obrigado. E Manual de Sobrevivência para o Século XXI, a partir do dia 6 de maio, Cine Brasil TV. Água de beber, camarada. Água de beber.